Na hora de pôr a mesa, éramos 5. Meu pai, a minha mãe, as minhas irmãs e eu. Depois a minha irmã mais velha casou-se. Depois a minha irmã mais nova casou-se. Depois meu pai morreu. Hoje, na hora de pôr a mesa, somos 5. Menos a minha irmã mais velha, que está na casa dela, menos a minha irmã mais nova, que está na casa dela, menos meu pai, menos minha mãe viúva. Cada um deles é um lugar vazio nesta mesa, onde como sozinho, mas irão estar sempre aqui. Na hora de pôr a mesa, seremos 5, enquanto um de nós estiver vivo. Seremos sempre 5. Este belíssimo poema está no livro A Criança em Ruínas, do escritor português José Luiz Peixoto, aqui uma edição da Dublinense. Já no ano passado, falei aqui na Saleta de Leitura sobre o primeiro livro do escritor, o romance Morreste-me, feito ainda sob o impacto da dor da morte do pai do autor. É um belíssimo romance. Este, A Criança em Ruínas, é o seu primeiro livro de poemas e tem também essa conversa com o luto. Os poemas são de uma sensibilidade imensa, de uma beleza incrível, tocam profundamente o coração do leitor e muitas vezes tem assim um tom de um quê de melancolia. Na orelha do livro, Reginaldo Pujol Filho, escritor gaúcho que faz a apresentação, nos diz que se um dia estivemos perto de ser tudo o que poderíamos ser, mesmo que em potência, isso só deu na infância. E é sobre isso que a gente vai ler aqui, sobre a perda, né, dessas possibilidades na vida adulta. Para incentivar um pouquinho mais a que vocês vão atrás do livro, eu vou ler o texto que abre esta edição e que se chama Arte Poética. O poema não tem mais que o som do seu sentido. A letra P não é a primeira letra da palavra poema. O poema é esculpido de sentidos e essa é a sua forma. Poema não se lê poema, lê-se pão ou flor, lê-se erva fresca e os teus lábios. Lê-se sorriso estendido em 1000 árvores, ou céu de punhais, ameaças. Lê-se medo e procura de cegos. Lê-se mão de criança, ou tu, mãe, que dormes e me fizeste nascer de ti para ser palavras que não se escrevem. Lê-se país e mar e céu esquecido e memória. Lê-se silêncio. Sim, tantas vezes poema lê-se silêncio. Lugar que não se diz e que significa. Silêncio do teu olhar de doce menina, silêncio ao domingo entre as conversas, silêncio depois de um beijo ou de uma flor desmedida. Silêncio de ti, Pai, que morreste em tudo só para existires nesse poema calado, quem o pode negar? Que escreve sempre e sempre em segredo, dentro de mim e dentro de todos os que te sofrem. O poema não é esta caneta de tinta preta, não é esta voz. A letra P não é a primeira letra da palavra poema. O poema é quando eu podia dormir até tarde nas férias do verão e o sol entrava pela janela. O poema é onde eu fui feliz e onde morri tanto. O poema é quando eu não conhecia a palavra poema, quando eu não conhecia a letra
pê e comia torradas feitas no lume da cozinha do quintal. O poema é aqui. Quando levanto o olhar do papel e deixo as minhas mãos tocarem-te. Quando sei, sem rimas e sem metáforas, que te amo. O poema será quando as crianças e os pássaros se rebelarem e até lá irá sendo sempre e tudo. O poema sabe, o poema conhece-se. E a si próprio nunca se chama poema. A si próprio nunca se escreve com P. O poema dentro de si é perfume e é fumo. É um menino que corre num pomar para abraçar o seu pai. É a exaustão e a liberdade sentida. É tudo que eu quero aprender, se o que eu quero aprender é tudo. É o teu olhar e o que eu imagino dele. É solidão e arrependimento. Não são bibliotecas a arder de versos contados, porque isso são bibliotecas a arder de versos contados. E não é o poema. Não é a raiz de uma palavra que julgamos conhecer, porque só podemos conhecer o que possuímos e não possuímos nada. Não é um torrão de terra a cantar hinos e a estender muralhas entre os versos e o mundo. O poema não é a palavra poema, porque a palavra poema é uma palavra. O poema é a carne salgada por dentro. É um olhar perdido na noite sobre os telhados, na hora em que todos dormem. É a última lembrança de um afogado. É um pesadelo, uma angústia, uma esperança. O poema não tem estrofes, tem corpo. O poema não tem versos, tem sangue. O poema não se escreve com letras, escreve-se com grãos de areia e beijos. Pétalas e momentos, gritos e incertezas. A letra P não é a primeira letra da palavra poema. A palavra poema existe para não ser escrita. Como eu existo para não ser escrito, para não ser entendido, nem sequer por mim próprio, ainda que o meu sentido esteja em todos os lugares onde sou. O poema sou eu, as minhas mãos nos teus cabelos. O poema é o meu rosto que não vejo e que existe porque me olhas. O poema é o teu rosto. Eu não sei escrever a palavra poema. Eu só sei escrever o seu sentido. É lindo, né? Então fica aqui a sugestão do livro A Criança em Ruínas, do escritor português José Luiz Peixoto, editora dublinense. Deixe-se emocionar pela beleza desses poemas.